Olá, meus amigos. Meu nome é Luiz Antonique, eu sou professor universitário e estou aqui para apresentar para vocês um curso sobre a avaliação pericial. Essa aqui é a primeira parte do nosso curso. Nessa primeira parte, a gente vai abordar aqui uma série de coisas sobre conceitos. Muito bem. Então, eu queria dizer para vocês que nós temos dois ambientes que a gente faz avaliações. Um ambiente que é um ambiente de paz e outro ambiente que é de guerra. O que que eu quero dizer com isso? Eu quero dizer o seguinte: num ambiente, você tem compras, negociações, projetos, investimentos, você faz uma avaliação, mas você não está em conflito com ninguém. Você faz essa avaliação para você mesmo. No outro ambiente, não. Você tem disputa, você tem conflito, e normalmente você tem o judiciário. Então, você vai ter que expor essa tua avaliação e submeter esses dados da tua avaliação ao teu oponente. Muito bem. Então, no ambiente de paz, nós utilizamos um monte de métodos, mas o método que predomina é o método do fluxo de caixa descontado. E no ambiente de guerra, a metodologia que predomina são o dos critérios contábeis. Por que critérios contábeis? Puxa, porque critérios contábeis são irrefutáveis. Difícil de discutir quando alguém te chega e joga um documento contábil, acaba com a discussão. Já o fluxo de caixa descontado, não. Aí a gente vai ficar argumentando: não, a taxa não é essa, você pôs um crescimento muito alto, você depreciou muito rápido, ou você pôs um CAPEX super elevado. Então, aqui não tem discussão, e aqui os critérios, como são contábeis, aqui são líquido e certos. Aqui não tem discussão, evidentemente, porque você está fazendo para si mesmo. E nesse ambiente aqui, você está fazendo para argumentar com as pessoas. Vamos, em um segundo aqui, olhar o que é o método do fluxo de caixa descontado. Se você quiser saber mais desse assunto, aqui no meu canal eu tenho um montão de cursos que mostram como que faz a avaliação de uma empresa pelo fluxo de caixa descontado. O que que você faz? Você pega e projeta um fluxo de caixa segundo os teus critérios. Isso quer dizer o seguinte: olha só, se você fizer uma projeção e eu fizer uma projeção, muito provavelmente os dados vão ser bastante diferentes, claro, porque o teu modo de ver a coisa é um e o meu modo de ver a coisa é outro. Já no método contábil, isso não vai acontecer. Então, você projeta o fluxo de caixa, depois você aplica aqui essa fórmula. Ela só tem essa cara feia aqui, mas na prática é bastante fácil. Você faz tudo isso com o Excel, e aí você considera que o fluxo de caixa é infinito, calcula o valor presente deste fluxo de caixa aqui, e o valor presente é o valor da empresa. Simples assim. Qual o problema que tem nesse método? Bom, precisa ter uma capacidade técnica fantástica para poder aplicar esse método na prática. Ele é hiper, mega, super trabalhoso. E aqui é o problema dele, que ele é subjetivo, totalmente subjetivo. Sendo assim, o resultado dessa maçaroca aqui vai depender da cabeça de quem faz. No resumo, olha só o que tem que fazer: você projeta a demonstração de resultados do exercício. Depois que você projeta a demonstração de resultados do exercício, aí você faz um ajuste nela para transformar esse resultado aqui, que é econômico, em resultado
financeiro. Muito bem, isso pronto, é só calcular o valor presente e você tem o valor da empresa. Então, é mega complicado. E aí, o seguinte, para que você vai usar esse método do fluxo de caixa descontado? Ah, para um montão de coisa, quando você for comprar uma ação, uma empresa compra outra, uma empresa compra uma máquina, adquire um concorrente e assim você faz. E agora vamos ver aqui o que é o método contábil. Ele, a beleza desse método, a maravilha desse método, ele está na base. Por quê? Porque todos os dados são oriundos da contabilidade. Eu, como economista, posso falar isso com muita liberdade. Por quê? Porque a contabilidade é o lugar onde a gente sempre recorre e eles têm as melhores informações. Então, ele tem alguns problemas? Tem. Precisa ter uma capacidade técnica para fazer isso. É trabalhoso também. É subjetivo, mas não é estupidamente subjetivo. Outro problema, que é o mega problema da contabilidade, é que os dados têm pouca aderência com a realidade de valor. Por quê? Porque na contabilidade a gente registra tudo pelo valor de compra, pelo valor histórico. E, por último, uma coisa que é bem desagradável, que não é culpa do contador, mas é culpa do dono da empresa, a contabilidade acaba perdendo a credibilidade aqui no Brasil. Ela vira realmente um exercício de ficção. Como é que funciona isso? Vamos dar uma olhadinha. Olha só. Você pega os dados do balanço patrimonial, olha, o meu balanço está equilibrado, 100 aqui, 100 aqui, eu peguei dinheiro emprestado de banco e de fornecedor, eu peguei dinheiro de sócio e investi nesses ativos aqui. Quer dizer o quê? Quer dizer, então, que se a empresa tem isso e deve isso, o que sobra é o patrimônio líquido. Primeiro conceito, uma empresa vale o seu patrimônio líquido. Muito bem. Segunda coisa que eu queria estabelecer com vocês aqui é o seguinte: o balanço patrimonial, ele é uma peça contábil obrigatória feita numa determinada data, também obrigatória. 99% das empresas brasileiras fecham o balanço em 31 de dezembro. Então, isso aqui é o balanço patrimonial, uma fotografia que a gente tira da empresa. E o que é um balanço especial? Muita atenção aqui, por favor, não confunda esse balanço especial com outras coisas. O balanço especial é o mesmo balanço patrimonial, mas ele foi feito fora da data que ele deveria de ser feito. Só isso. O resto, ele é tudo igual. Como assim foi feito fora da data? Olha só, dizia no contrato social: em caso de falecimento do sócio, será apurado um balanço. Puxa, o sócio faleceu no dia 23 de abril. Ótimo. Então, a gente vai fechar um balanço no dia 23 de abril. Quando que deveria de fechar? Em 31 de dezembro. Então, a data é que é especial. E aí, nós temos um terceiro, que é o balanço de determinação. Olha só, o balanço de determinação não é o balanço especial. São coisas totalmente diferentes. O que é o balanço de determinação? O balanço de determinação é o balanço especial ajustado a preços de mercados. Como eu falei para você, a contabilidade, ela não trabalha com valores de mercado, ela trabalha com valores históricos. Só pode ser assim. Então, sempre que você for apurar alguns haveres, sempre que você for calcular quanto vale uma empresa pelo lado contábil, você acaba fechando um balanço especial. Normalmente, quem manda fazer isso é o juiz, normalmente, quem manda fazer isso é o Estatuto
social. E daí você vai pegar ativo e passivo dessa empresa e vai fazer uma revisão desses ativos e passivos para ver se eles são condizentes com o preço de mercado. Imagina você aqui o seguinte: essa empresa tem caixa, tem estoque, tem máquina e tem imóvel. Olha, o imóvel está registrado por 30 aqui. Muito bem, quando você reavaliou todos esses ativos e passivos, você descobriu que esse imóvel agora ele vale 100. Puxa vida, então você tem que colocar ele aqui como o preço do dia que você avaliou. Percebeu? Aqui subiu de 100 para 170. O que aconteceu com o passivo aqui, empréstimo bancário e fornecedor? Nada, ele continua como 60. E onde que vai essa contrapartida de 70? Essa contrapartida de 70 vai aqui, o balanço agora de 100, ele passou para 170. Então, esse balanço aqui, ele é um balanço de determinação. Ou seja, você pegou os dados da empresa e ajustou eles a valor de mercado, tanto no passivo quanto no ativo. Então, esses ajustes aqui, ó, são feitos e a diferença passa a ser essa diferença aqui. Muito bem, agora vamos ver um quarto valor. Esse quarto valor aqui é o valor de mercado. O valor de mercado, ele é maior do que o valor de determinação. Por quê? Porque as empresas, elas têm intangíveis. O que são esses intangíveis? Intangíveis são marca, patente, tecnologia, essas coisas todas aqui. E como é que a gente chama essa diferença entre o balanço de determinação e o valor de mercado? Olha, a gente chama isso de fundo de comércio. Então, o fundo de comércio é a diferença entre o balanço de determinação e o valor de mercado da empresa. Olha aqui, ó, no balanço ela vale 100, no balanço especial ela vale 100, no balanço de determinação ela passou para 170 e no valor de mercado ela passou para 580, é isso mesmo. O valor de mercado, por conta desses intangíveis, que tem um valor estúpido, ele acaba inchando muito o valor da empresa. Veja um exemplo que eu fiz aqui pegando os dados da Magazine Luiza. E eu peguei os dados do dia 19. E olha só, o balanço patrimonial do Magazine Luiza é 7 bilhões. O balanço especial seria 7 bilhões. O Magazine Luiza, como ela é uma empresa de capital aberto, ela faz o balanço de todo o trimestre. Então, quando ela fizer fora do trimestre, é um balanço especial. O balanço de determinação do Magazine Luiza, eu fiz uma conta bem superficial, mas eu cheguei de 7 bilhões, passou para 16. Mas olha quanto valia o Magazine Luiza no mercado no dia 19 de abril. 122 bilhões. Veja só, de 7 no balanço, ela valia no mercado 122 bilhões. Nós estamos falando aqui praticamente 20 vezes mais. Como é que eu calculei o valor de mercado? Era simples, peguei o valor da ação no dia 19, multipliquei por 7, que é o número de ações aqui, né? 6.498, e aí eu consegui o valor de mercado do Magazine Luiza aqui, de 123 bilhões. Essa diferencinha aqui, de 122 para 123, é porque eu, na hora que eu comecei de mexer, demorei um pouquinho, o valor da ação subiu um tiquinho aqui. E o que são esses intangíveis que a empresa tem? Olha, é gerência, é rede de distribuição, marca,
tecnologia, comunicação, propaganda, patentes, esses intangíveis, eles não podem ser contabilizados. Então, você não tem como contabilizar esse valor aqui. Então, eu queria dizer para vocês que este fundo de comércio aqui, ó, esse fundo de comércio, ele pode ser calculado. Existem metodologias consagradas para calcular esse fundo de comércio. Agora eu quero mudar mais um pouquinho para ver o quinto valor da empresa. E eu queria falar para vocês sobre o conceito de ágio. Ágio, o que que é? Ágio é um valor que você paga a mais do que aquele valor que o bem realmente vale. Então imagina o seguinte, olha, um exemplo bem brasileiro, hein? Ou um carro custa 60 mil. Mas a entrega do carro vai ser depois do carnaval. Mas peraí, cara, o carnaval foi agora em fevereiro, como é que você vai me entregar? Não, mas é isso mesmo que você ouviu. É fevereiro de 2022, está faltando peça, não tem carro novo, então eu te entrego o carro só praticamente daqui a um ano. Mas se você me pagar um ágiozinho, se você me pagar 10 mil a mais, eu arrumo um já para você. Então, o que que é o ágio? O ágio é um adicional cobrado sobre o valor, sobre o custo contábil registrado. Então, se eu tenho um bem registrado por 100 e esse bem é vendido por 200, aquele que comprou vai poder registrar no balanço dele o ágio. Então, veja só, o ágio só funciona na contabilidade do comprador. E o goodwill é aqui é o que eu quero chegar. O goodwill é uma das três espécies de ágio. Temos três espécies de ágio dentro da legislação brasileira. E se ele é reconhecido legalmente como contábil, ele também é amortizável. E qual é o significado de goodwill? O que quer dizer essa palavra inglesa? Quer dizer boa vontade. Mas como assim, boa vontade? É, boa vontade mesmo. Por quê? Porque você que está comprando, você vai pagar o goodwill sem nenhuma razão objetiva. Você vai pagar porque você quer, você vai pagar de boa vontade. Muito bem. Então, aqui é o seguinte, olha só. Eu tenho um valor estratégico de 7 bilhões de um Magazine Luiza e aí ela foi vendida por 150 bilhões. Puxa, professor, mas o senhor não falou que ela valia 122? Não, 122 é o valor de mercado. Aqui é o quinto valor, que é o valor estratégico. Então, vamos dar um exemplo para isso. Suponha que a Via Varejo quer comprar o Magazine Luiza porque ela quer fazer frente à Amazon. O que que a Via faz? A Via foi lá e viu que na bolsa o Magazine Luiza vale 122. Então, a Via pegou e ofereceu um valor de 150, um valor a mais. Quanto que a empresa vale na contabilidade? 7. Ela ofereceu 150. Então, o que eu quero mostrar para você aqui é o seguinte, que a diferença que a Via pagou pela Magazine Luiza, no meu exemplo hipotético, a diferença entre o valor contábil registrado e o valor que ela pagou, esse é o goodwill. Então, fundo de comércio é uma coisa, tá aqui o fundo de comércio, goodwill é outra coisa, balanço e balanço especial. Não chame o balanço de determinação de balanço especial, por favor, não chame o fundo de comércio de goodwill, por favor. Muito bem, para fazer um resumo, então, balanço patrimonial é o valor contábil oficial, feito numa data também oficial. Balanço especial é o balanço oficial, feito em qualquer data.
Balanço de determinação é o balanço feito a preços de mercado. Valor de mercado é quanto a empresa vale no mercado. Para as sociedades anônimas, fica muito fácil de fazer. Basta apenas que você pegue o valor da ação e multiplique pelo número de ações. E o que é o goodwill? O goodwill é um valor pago acima do valor contabilmente registrado. Por que pagou? Não tem que explicar nada, é goodwill, eu paguei de boa vontade, eu paguei porque quis, eu não preciso ter uma razão objetiva para fazer esse pagamento. Meus amigos, então, nessa primeira aula é isso, muito obrigado. Se você quiser esse material, me manda um e-mail que eu te devolvo esse e-mail com o material. Um abraço e até a nossa segunda aula!